se apagar. E a partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. E está aberta a nona etapa da Stock Car aqui em Santa Cruz do Sul. E o Ricardinho já faz uma bela largada para manter ali a primeira posição. O Matila já vai tomando a segunda posição. O Rubinho é o terceiro, o Bruno Batista em quarto. E o Juninho Campos já atravessa ali no meio do pelotão. Suzuki tem que se segurar. Galera já escapa um para cá, outro para lá. Já tem muito pedaço de carro voando. O próprio Júlio. Pedaço de carro na pista, já tem ali carenagem no pneu. Felipe Massa também, com carro avariado. E ali ela tá fazendo líquido, hein? Não, tá vazando o líquido. Aí vem todos eles completando essa primeira volta de prova. Deve ser o Guilherme Salas. Já vem pra box, então já abandona ali pra corrida. A gente vai acompanhando de pertinho. Olha só o Bruno Batista pra cima do Andy Ramos. Andy Ramos pra cima do Bruno Batista. Ricardinho Maurício já vai passando. Faz nessa volta 1:21.752. O Rubinho virou 1:21.795. E o Andy Ramos vai pra cima do Bruno Batista de novo. Vai ser na freada, tá com o push acionado. Segura Andy Ramos pra ganhar posição. Da Blau ali, que estaria com esse vazamento na parte da frente. Também encosta, fim de prova do César. Piloto gaúcho já fora da prova. Que fase do César Ramos, né? Que fase do César Ramos. Então, vocês falaram tudo que era do carro do o comportamento dos dois no complemento dessa volta. Você vê aí como já tá variado ali aquela proteção, né, que tem na saída do escapamento do carro do Pedro Cardoso. O Sérgio de Mendes vem ali por dentro com o Denis Navarro. O Denis toma a frente dele, vem com o uso do puxo. O Denis Navarro para ganhar a posição do Sérgio de Mendes, ser o 15º colocado de prova nesse momento. A ultrapassagem do Denis Navarro aqui na reta de Santa Cruz do Sul. Olha, já estão virando 22 baixos, sinal que a pista realmente voltou à condição boa. Voltou um fan push. Ramos tem um push extra. E com isso ele pode acionar o push duas vezes seguidas, que essa é a vantagem do fan push. Além do impulso extra, você colocar duas vezes em seguida. Thiago caminho pra cima aí do Tony Canaan no final da reta. Já coloca por dentro ali o Thiago pra ganhar a posição. Luca Cabueno, eles usaram o push na volta anterior. Ninguém tem push agora pra queimar esse pelotão aí não. Veio todo mundo com a luzinha verde acesa no início da prova. Olha o Zonta, colocou por dentro. Lapena defende de um lado, toma do Suzuki do outro. O Zonta vem por dentro pra ganhar a posição. Segura. Zonta deu um trio wide ali na curva 1. Felipe Lapena acaba saindo na frente de todo mundo. Se recupera bem o Felipe Lapena nessa para manter a posição. E aí a gente vê o Zonta mais uma vez. Ele tá ali, ó, atrás do Felipe Lapena. Mais ali à frente a gente vê o carro do Felipe Batista e do Pedro Cardoso. Opa, o que, Pingo? Fala aí, Pingo. Aqui, ó. Eita, a Atila Abreu ficou. Ficou o Atila Abreu. Talvez seja modo de segurança. Vamos acompanhar. É uma situação curiosa, porque ele vinha à frente do pelotão, teoricamente não tinha ninguém na frente dele, e ele para lá na saída do laço, no início do trecho de subida. Dá uma olhada, se dá pra ver pra corrida de repente. Está aí a parada do Rubinho. Ricardinho tá lá no trecho do S, pegando o trecho de subida. Parada rapidinha, deu uma olhadinha no tanque, trocou o pneu mais próximo. Opa, voou uma rosca ali. Será? Será? Vê se a... Agora a gente vai olhar aquela questão da porta. Não, acho que é a reserva, né? É a reserva. É a reserva. Ela tava na mão do cara. Exatamente, menos mal, menos mal. E aí, ó, galera ali na... O tete a tete ali, ó. É uma pista que você não perde tanto tempo assim na parada de boxe, né? Mas é importante você ver o Rubinho colocando os pés. Vamos acompanhar os tempos de volta dele, porque ele vai tentar dar uma saída. Eu ia comentar justamente isso, é um pit lane que ele não é tão largo e a gente vai ter saídas emocionantes aí. Agora o Nidiakos teve que acelerar, fez um 1:21.734, muito perto da melhor volta. O Zonta dá uma tiradinha, o Pedro Cardoso vai pra cima do Cacabueno pra colocar por dentro, aí tem o toque entre os dois e olha o Zonta tirando vantagem. A porta tá aberta, Ricardo Zonta agradece e vem pra fazer ultrapassagem dupla, Ricardo Zonta. Passa pelo Kaká, passa pelo Pedro Cardoso. Puta caseira do Kaká, do Pedro, da Crown. Que, no fim das contas, o Kaká perdeu duas posições, mas tá em 10º, largaria da pole no grid invertido. Olha só, rolou toque do Casagrande com o Bruno, hein? Olha a disputa, Casagrande tá com o push. Voou um pedaço ali da cobertura do escapamento, já tava pendendo. Já tava. Aí, e agora coloca por dentro ali no S, Gabriel Casagrande, pra testar o novo S aqui de Santa Cruz do Sul. E de push ativado. Pra mostrar que cabem dois carros ali no S, Gabriel Casagrande, sensacional! Ultrapassagem pra cima do Bruno Batista. Tem replay chegando, que é justamente pra vocês votarem
na melhor ultrapassagem desta etapa. A votação vai ser aberta ao longo da semana. Dá para pista para a corrida 2. E agora o Bruno Batista vai para cima para tentar dar o troco. Para cima do Gabriel Casagrande, que se defende. Toma a linha do meio da pista o Gabriel Casagrande. O Bruno vem para o ataque. Só que aí o Casagrande fecha a porta. Não deixa o espaço para ele tentar um mergulho. Ali na descida do S vem para manter a sua posição o Gabriel Casagrande. E olha o trenzinho que vai formando ali atrás dele. E tem Matias Rossi atacando o Bruno Batista também. Essa galera aí pode... Essa galera decide corrida, essa galera do boxe. Olha o Zonta aí parando também. Vamos ver, né, se vai rolar a câmera TikTok na parada de boxe pro Zonta. Não, vamos guardar essa câmera do Anderson Toque mesmo. Ele vai saindo com o Pedro Cardoso. O espaço tá ocupado já pelo Pedro Cardoso. Exatamente. Espaço já ocupado pelo Pedro Cardoso. Ganha a posição dos boxes aí, aparentemente, o Pedro Cardoso. Dessa quebra ali, porque era um pecado. Ele tava bem em boas condições. Olha o dive bomb aí. É, Sérgio Gimenez mergulhando ali pra cima do Felipe Lapena. Segura Sérgio Gimenez, não esparrama não. Vem pra ganhar a posição. Vem pra ser o 12º colocado, Sérgio Gimenez. Vem chegando o Ricardinho Maurício para garantir a sua terceira vitória da temporada de 2022 da Stock Car Pro Series. Ricardinho Maurício pode chamar o marceneiro, pode aumentar a estante, que a vitória é sua. Ricardinho Maurício garante vitória. E o Rubinho trancou o argentino até a última curva e conseguiu passar na frente dele na bandeirada. Recebendo aí o seu BRB Stock Car Black, o Ricardinho Maurício vencedor. Chegamos! O piloto da Argentina, Eddie Racoz! Aí a galera da Toyota fazendo a entrega ali ao Andy. Andy Racoz recebe aí, portanto, o troféu de terceiro lugar. É o pai do Andy, né? É, acredito que seja o pai do Andy. Rubens Barrichello! A galera da Ato fazendo a entrega ali para o Rubinho Barrichello. James Doblis, engenheiro Motorsport Europa Pirelli, para entregar a melhor equipe. E agora a entrega do troféu de melhor equipe ali para a equipe Eurofarma. Eurofarma RC. A prefeita. Aí o troféu para a galera da Eurofarma. E agora a gente vai para o troféu, então. Entrega da vitória para o Ricardinho Maurício. Ricardo! Reparou o cavalheirismo do Rubinho? Prefeita Helena, né? Você reparou o cavalheirismo? Tirou um boné para cumprimentar a primeira dama da cidade. Prefeita da cidade. Santa Cruz do Sul. Você tá vendo aí a inversão do grid, né? Pra gente formar o grid da primeira corrida. A inversão das 10 primeiras posições. Então vamos de Kaká e Pedro Cardoso na fila 1. Ricardo Zonta e Matias Rossi na fila 2. Bruno Batista e Gabriel Casagrande na fila 3. Daniel Serra e Andy Racoz na corrida 4. Rubinho Barrichello e Ricardo Maurício na fila 5. Vem Cacá Bueno puxando a fila com... Cacá Bueno e Pedro Cardoso. Cacá Bueno e Pedro Cardoso. Agora são, dupla, hein? São companheiros de equipe. Agora é a calma das duas. A gente viu posições. A gente viu naquela disputinha ali na curva 1. Vamos lá, a luz vermelha tá pintando aí. Cacá Bueno vem trazendo o pelotão. Pedro Cardoso ao lado dele. Eles vêm passando aqui pela reta de Santa Cruz do Sul. A luz vermelha vai apagar a partir de agora. É pé pra baixo, é velocidade pra cima, tá valendo corrida 2 da Stock Car. E o Suzuki já vem colocando ali praticamente a roda na grama. O Kaká vem por dentro, já faz a defesa, Pedro Cardoso também defende a segunda posição. Olha o Matias aqui por fora, tentando a liderança, mas aí ficou ruim pra ele por fora. Ele vai ficar ali brigando pela terceira posição com o Ricardo. Segura, Ricardinho. Tá, Ricardinho foi pra grama. Faz um pocotó, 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 já tem capô voando por ali. É, já suado. Tem... Opa! É o carro do Denis Navarro ou do Marcos Gomes, hein? É porta com porta, porta, espelhinho, assoalho voando. Tudo que pode voar. E olha, fazia tempo que a gente não vê a Crown com dois carros nas duas primeiras posições. Desde os tempos de Sibéria. E tem toque aí de novo, Marcos Gomes. O Diego Nunes já rodou ali, consegue voltar. Aparentemente com o Sérgio Gimenez, o toque do Diego Nunes. E aí o carro para ali na pista. Que fim de semana da Blau, hein? Exatamente, aí a galera do resgate pelo jeito vai ter que trabalhar já ali. Kaká, Pedro Cardoso, Matias Rossi, Andy Racoz. Matias, se tivesse um pique agora, passava. O Zonta vai passar ele, com certeza. É, meu amigo, estamos de olho. Estamos aqui, eu digo para você, viu? O vencedor de Kaká Bueno foi no dia 22 de abril de 2018 no Velo Parque. Numa corrida 1. Gente, a CBA não vai chamar o Salas para o box, não? Eu acho que ele não, já está no limite do acertado. Eu acho que não chama, porque aparentemente a peça não está oferecendo risco para os demais concorrentes. Está tampando a cara dele. Ele, o Diego Nunes...
e seguiu na pista. E o Ricardinho Maurício se defende com o Sérgio Jiménez. O Suzuki também vai para ataque. Aqui o Daniel Serra vai para cima. Vale o título. Vale sim, a diferença entre eles de pontos é pequena. Cacá Bueno é o líder e vai pintando agora a bandeira de boxe. O Guilherme Salas já tá ali, ó, no PSDP, ó lá, a menina segurando a placa lá, ó, aquela placa lá tem a sinalização de boxe e o número 85. E o Daniel Serra vai pra cima do Gabriel Casagrande. E a melhor volta de prova é do Ricardo Zonta, 1:21.935. E nesse momento faz a melhor volta do Zonta. Por enquanto, ainda é meio segundo mais lento do que a melhor volta do Ricardinho Maurício na volta anterior. Na prova anterior de 1:21.488. Tá aí o Salas. Opa! Aí foi o Salas agora pra grama. Ele já vai procurando encostar isso, né? Ele acaba ficando sujeito a crítica. Já encosta ali o Guilherme Salas. Fim de prova já pra ele. Se descer do carro, fechar os carros. O Lopes pegou o push do Yoni Sutil. É, uma possibilidade também. Alguns pilotos estão utilizando o push em dois setores. E olha o Zonta, dando uma carona pra gente. Coloca de lado pra cima do Matias Rossi. Vem pra ser o terceiro colocado, Ricardo Zonta. Ele usou o fundo push no miolo do circuito. O Rossi é o quarto e o Pedro Cardoso vai pra cima do Kaká no trecho de descida. Coloca de lado, companheiros de equipe batendo porta, batendo roda. Na curva do lance. Ele ganha a posição, o Pedro Cardoso, mas a liderança vem para Ricardo Zonta. Não tem problema, seu companheiro de equipe. Pois é. Aí, ó. Uma viseira, meu irmão. Vários protagonistas de creio, cara. Não deixa de ser uma bela ultrapassagem do Pedro Cardoso. O problema é que deixaram os dois a porta aberta. Fibra ali, foi embora, né? Olha que aí, ó, meu amigo. Ricardo Zonta, que não é bobo nem nada, aproveitou e colocou ali. Se a gente bem conhece o Cacau, o Vitor Guilherme, o Vitor deve estar caindo nesse momento. Olha aí, Cacau. Assistiu de camarote, Ricardo Zonta, e falou bye bye pra vocês. É, então, como é que pode, né? Eu também acho. E olha o Marcos Gomes aí, colocando por dentro, linda ultrapassagem do Marcos Gomes. E aí, Maria, será, rapaz, foi consequência? Se foi consequência, meu amigo. Olha, William. Vai fumar 40 cigarros hoje. Sensacional a ultrapassagem do Marcos Gomes ali pra cima do Lucas Forest, hein, dando uma lambida. E já ganhou mais uma na frente também o Marcos Gomes. É a informação que pinta aí na tela. Restando 20 minutos. Olha ali atrás quem vem, Ricardinho Maurício, pra cima do Suzuki. Valendo a décima posição de prova. Suzuki vem pelo meio, protege, vai deixar até o último instante pra frear. E aí o Suzuki mantém ali a posição, o Ricardinho vai tentar ainda por dentro, mas não dá mais pra ele. Dá, dá sim. Dá sim, já colocou de lado, já foi, já era. Ricardinho Maurício vem pra ser. Vamos agora com o safety car na pista, a prova vai ser interrompida. Claro que a prioridade é o atendimento, né, aos mecânicos ali que foram atendidos, que estão sendo atendidos. Tá aí já a sinalização. O Gaetano de Mauro sai de box aqui e vem pra pista, e aí... Vai valer janela de box novamente para quem não fez a parada. Vamos para mais 5 voltas de parada com 6 minutos para terminar a prova. A questão é a seguinte, meu amigo. Quem não fez tem que parar. É parada obrigatória, quem não fez tem que parar. Só que faltam menos de 6. Aí vem Marcos Gomes. A partir de agora é green, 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 green. Tá valendo relargada de prova para Stock Car aqui em Santa Cruz do Sul. Vamos acompanhando e acelerando. Thiago Camilo já vai para cima ali do Marcos Gomes. E junto com ele o Tony Canaan na terceira posição de prova, hein? Observações aí para Tony Canaan na terceira posição. Felipe Massa é o quarto colocado, Diego Nunes é o quinto. Felipe Massa ali na cola dele. Matias Rossi, Rubinho vai para cima do Matias. E aí pode estar a definição da corrida. Matias e Rubinho, os dois já fizeram a parada de boxe. E o Casagrande também está com puxa atrás dele. Só para deixar claro aqui, os dois membros da equipe RCM estão sendo atendidos no centro médico, estão lúcidos e dentro da medida do possível eles passam bem. Será que vão arriscar? Arriscar o quê? É, não tem o que arriscar, né? Porque não faz o procedimento obrigatório, não tem jeito. E olha, o Thiago Camilo já tem um toque entre os dois. Mas na freada, o Tony Canaan vem chegando ali para assumir a segunda posição de prova.
Ele vem acelerando, vem à frente do pelotão. Camilo não entra pro box, vem para fechar a prova. Vem para ver a bandeira quadriculada por primeiro ali o Thiago Camilo. Aí vem ele, a bandeira quadriculada pro Thiago. E vem Rubinho Barrichello para chamar o Macineiro, para aumentar a estante, para colocar o troféu Rubens Barrichello na Corrida 2 em Santa Cruz do Sul. E olha a confirmação na tela, Thiago desclassificado por não cumprir o procedimento obrigatório de parada em box, confirmando então a vitória para o Rubens Barrichello, com Matias Rossi em segundo e com Gabriel Casagrande na terceira posição. Os três vão para o pódio, resultado importante para a classificação, hein? Off the race, vai para Rubinho Barrichello. Aí o Rubinho Barrichello, eu tô falando que nós somos ruins de conta. Rubinho Barrichello, portanto, faturando aí o Man of the Race. E vem aí para entrar definitivamente ali, né? Ele não veio com muitos bons resultados ao longo dessa temporada, apesar de estar já aí com a sua terceira vitória, com essa vitória, recebendo aí o seu troféu de volta mais rápido da Motorola, o Ricardinho Maurício. Mas já começa a ter uma constância de pontos para pensar nas três últimas etapas da temporada e chegar brigando por alguma coisa, né, Pinho? Cartão Stock Car Black BRB para o Rubinho Barrichello. E agora, Lili Rio. Faturando aí mais um lé agora para fazer a entrega do troféu. Ao Gabriel Casagrande, o terceiro colocado. Das três primeiras posições, o Matias somou pontos importantes também nessa etapa. E a melhor equipe é Daniel. Daniel marcou alguns pontinhos ali. Vai ser bem interessante. Alô, Goiânia, se segura aí, hein, Goiânia. Segura que nós estamos chegando. Se segura que tem rodada dupla para Goiânia acompanhar junto com a gente. 23 de outubro em Goiânia, e tá aí o troféu de vencedor da Corrida 2. Pilotos, ergam os troféus. Para Rubens Barrichello. Os troféus para foto de pódio. E vamos para lugar mais alto. Aqui em Santa Cruz do Sul. A gente falava, ó, Casagrande vai a 257, a diferença vem para 18 pontos. Rubinho assume a segunda posição com 239, um ponto à frente do Daniel Serra. E o Matias Rossi está ali 3 pontos atrás com 235. Esses quatro aí deram um passo importante. Mas tem muita coisa ainda. Obrigado, Rio Grande do Sul. Obrigado a você conectado com a gente. Daqui a pouquinho tem Stock Series, hein? Para você acompanhar demais. Valeu, parabéns, pilotos. Parabéns, público do Rio Grande do Sul. Valeu demais. Seguimos acelerando juntos.